Tá curtindo, tá mandando mensagem pra caramba. Ó, vou tô respondendo vocês lá.
Obrigado mesmo pelo carinho, obrigado aí pelas curtidas, obrigado aí pelos comentários também. Galera, vai deixando tua sugestão aí. Esse foi aí a meu cover aí, né, de Anastasia, né, do Slash. Curto muito essa música. Essa foi minha forma de fazer, né, um pouquinho, algumas coisas assim um pouco diferente. Mas aí, eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seus comentários aí embaixo. Aqui embaixo, aqui, ó. Inscreva-se. Deixa também seu like aí. Compartilha pra todos os seus amigos. E estejam visitando lá as minhas redes sociais, tá bom, galera? Até a próxima. Que Deus abençoe todo mundo. Obrigada.